Aí galera, o que acontece aí, ó, com as máquinas aqui, ó, a máquina começou a parar de funcionar, abrir, olha como é que isso aqui tá, de excesso, deve ser de sabão. Vou dar uma limpada aqui, depois eu vou mostrar pra vocês. A máquina parou de funcionar. Olha a sujeira que tá aqui dentro, isso aqui. Agora o negócio é jogar sabão direto na máquina, pra tá evitando isso aqui, ó.